Fala galera, beleza? Arthur do canal Mamãe Falei. Já estamos em julho, é recesso parlamentar, mas eu faço questão de colocar, né, um vídeo que eu vim aqui hoje, acabei assistindo, das últimas semanas que teve antes do recesso. E por que que eu achei legal colocar esse vídeo? Eu tava assistindo e me levou até uma reflexão. Teve essa briga agora do direito de São Paulo, do MBL, não sei o quê. E como é bonito quando a gente tá unido, né, em prol do mesmo ideal e a gente não deixa ali essas narrativas de esquerda tomarem conta. Só para contextualizar vocês, o que acontece é que a professora Bebel, que é do PT, né, e da APOESP, né, um movimento aí que muitas vezes está ligado à defesa do Lula, à defesa do PT, à defesa de greves estudantis, de professores, etc. Né? Ela chamou o secretário de Educação para vir aqui na Assembleia e chamou todos esses sindicalistas, esses participantes ali, simpatizantes da POSP, para fazer uma pressão de esquerda no secretário. Né? Aí teve a reunião da Comissão de Educação, eu fiz questão de estar presente. E eu vou deixar um trecho do vídeo aqui para vocês entenderem um pouco do trabalho que acontece aqui. Então, você vê, eu, o Douglas Garcia, o Daniel José do Novo, às vezes a gente pensa muito diferente em alguns pontos, mas quando a gente está unido em prol do mesmo ideal, fica um trabalho bonito, fica um trabalho que vale a pena mostrar aqui. Então é importante mostrar e quero deixar um recado aqui, cara. É muito importante que a gente não deixe a peteca cair. Aqui nessa casa, com a gente aqui fazendo esse bom trabalho, a esquerda não vai ter mais a hegemonia das narrativas, tá bom? Então, fica de olho aí no que aconteceu, só para contextualizar vocês. Eu nem ia falar, tá? Eu nem ia perguntar, mas no final das contas, quando eu vi que a pressão estava grande, o pessoal estava vaiando, para não ceder a pressão, eu peguei o microfone e falei também. E eu quero que vocês vejam como às vezes é difícil manter o bom trabalho, mas, novamente, aqui nessa casa, a esquerda não vai ser mais hegemônica. Boa tarde. Nós estamos aqui na Comissão de Educação e nós temos aqui a presença do secretário Rosselli, que atendeu não só o pedido da Comissão de Educação, mas também está atendendo ao artigo 52A, em que prevê, né, que o secretário preste conta a cada 6 meses, né, da sua gestão. Bom, senhores deputados, senhoras deputadas, é um prazer grande poder falar, senhores professores, professoras, compõem o quadro da Secretaria de Educação. É um grande prazer poder falar com todos vocês. Uma coisa importante de se salientar é o tamanho do desafio que é a Secretaria de Educação do Estado de São Paulo. E aqui nós temos um resultado que a gente está trazendo do IDESP. Nós tivemos um crescimento entre 17 e 18 de 4,1%. Uma coisa importante que mesmo quando a gente olha o IDESP, o Saresp, nos resultados, é importante a gente entender que mesmo com o crescimento, o resultado que nós tivemos, por exemplo, no nono ano do ensino fundamental, ele está no nível do que é adequado para um aluno do sexto ano. Encerrando, senhora presidente, gostaria de falar que a gente está num processo de construção e fico à disposição para que a gente tenha o diálogo constante. Obrigado. Um aluno do terceiro ano em português tem uma aprendizagem equivalente ao aluno do nono ano dos anos finais, né, do ensino fundamental. Então, isso mostra o quanto que a gente tem que evoluir. Hoje em dia, dado também apresentado pelo senhor, só 30% de quem tem 18 a 24 anos está estudando de alguma maneira, seja só estudando, estudando e trabalhando. Isso mostra o quanto que a nossa educação não auxilia, né, não está sendo suficiente para que as crianças, os jovens, se preparem para o futuro, né, e consigam progredir na vida, consigam encontrar o seu caminho, realizar os seus sonhos, né. Isso me possibilitou ir para a faculdade, o que é algo muito raro entre os jovens. Isso me possibilitou fazer coisas muito legais, estudar economia aqui em São Paulo com bolsa de estudos também, depois fazer o mestrado nos Estados Unidos com bolsa de estudos também. E pessoal, você Isso porque são professores. Isso porque se dizem professores, né? A gente ajudou a trazer o MMR aqui em São Paulo. A gente trabalhou em diversos projetos. A gente trabalhou em diversos projetos ao redor do Brasil, em diversos dos estados, e com três objetivos básicos. Pessoal. Não. Pessoal, peraí, calma, Eu parei calma. aqui no Pessoal, ele falou, ele está falando. Nós vamos tirar depois nossas conclusões, por favor.
Eu acredito que a criação de colégios cívico-militares, ele vai em uma mão que o Brasil apoia 100%, até porque os colégios cívico-militares, eles estão nos maiores índices do Exame Nacional de Ensino Médio. Então, eu peço para que o senhor olhe para essa questão da criação de colégios cívico-militares como um grande método para se combater o analfabetismo funcional no nosso Brasil. Deixa eu terminar a questão. Infelizmente, nós estamos vendo que o método Paulo Freire é um verdadeiro fracasso. Em terceiro e último ponto... Falou mal de Paulo Freire, os sindicalistas ficaram nervosinhos, olha só. É o que aconteceu durante o decorrer. Olha essa questão com bastante carinho, porque eu recebi algumas denúncias por parte dos estudantes da Universidade de São Paulo, principalmente, que foram agredidos, pois não conseguiram... Eu peço para que seja feito sim o desconto em folha de todos os grevistas que infelizmente atrapalharam os nossos estudantes de terem aula. Que seja feito sim o desconto em folha de todos os grevistas. Falou mal de greve, o sindicalista fica maluco, hein? Falou mal de greve, aí os caras ficam bravinhos, olha lá. Greve, nós sabemos que é um direito constitucional, entretanto, eu sei que os estudantes conseguiram chegar à escola. E aqueles que conseguiram chegar à escola, não é justo que eles tenham que voltar por justificativas que, infelizmente, não atendem à demanda. A população, ela foi à escola, os estudantes foram à escola, eles... queriam ter aula, mas não puderam. Pessoal, por favor, vai terminar a pergunta. Ô Arthur, deputado, você vai perguntar alguma coisa? Não. Deputado. Vai fazer. Boa tarde a todos. Não estava previsto que eu ia fazer alguma pergunta aqui, na verdade eu vim acompanhar, mas devido ao apoio popular eu vou fazer. Eu gostaria, em primeiro lugar, de agradecer o secretário pelo seu excelente trabalho, que tem coragem, inclusive, de ajudar os bons professores e vamos juntos caçar os maus professores. Porque existem maus professores e eu sei que existem e nós vamos atrás. Tá? Principalmente aqui... Vamos esperar os professores deixarem a gente falar. Eu vou continuar aqui. Lembrando, já que o argumento de autoridade aqui faz tanta diferença, a minha mãe é professora da rede pública, até se aposentar. A senhora está falando que não? Qual é o nome da minha mãe, senhora? Para você ver como os professores às vezes são mal professores, não é mesmo? Tá bom. Pois é, professora. A senhora está corroborando com o meu argumento. Se a minha mãe, que é professora, a senhora está fazendo uma análise dizendo que ela não me educou direito, não é hora também de olhar no espelho, às vezes? Eu acho que está na hora, né? Eu acho que tem maus professores na rede pública, sim. Tem maus professores na rede pública. São a minoria e nós temos que ir atrás e demitir mesmo. Principalmente aqueles que se apoiam nas costas de um sindicato, faz mais de década que não pisa numa sala de aula e quer dizer que representa, por exemplo, a minha mãe, que dá aula de verdade, não fica aqui fazendo populismo barato, falando coisas bestas, do tipo, sem educação, sem professor não é educação, a jura? Acho que o Brasil inteiro sabe disso, não é mesmo? Agora é o seguinte... Eu que sou um cara crítico do João Dória, vou ser obrigado, né, a dar os meus parabéns ao governador pela excelente escolha do secretário e, consequentemente, dar parabéns ao secretário pelo excelente trabalho que ele vem fazendo. No que depender de mim, eu quero fazer o papel mais impopular, que é, sim, caçar os maus professores e dar o exemplo que no estado de São Paulo, a partir de agora, acabou doutrinação, acabou vagabundagem. Vai ter que trabalhar, sim. Muito obrigado.